Bom dia, gente! Abençoada seja a terça-feira de cada um de vocês. Bom, gente, hoje eu quero ensinar vocês como fazer um xarope caseiro para a tosse seca, tá? Vamos lá. Os principais ingredientes para esse xarope são o limão e o louro, tá? Que são anti-inflamatórios e agem como expectorante em gripes, resfriados, tosse, tá bom? É muito bom esse xarope, tá, gente? Só fazendo para vocês confirmar, tá? Vamos lá, porque é muito fácil de fazer. Nós vamos precisar de 150 ml de água, que eu já coloquei no fogo, tá? Tem que levantar a fervura. Nós vamos precisar de 6 colheres de açúcar, me desculpem, 6 colheres de sopa de açúcar mascavo, tá, gente? Um limão e 6 folhas de louro, tá? Aqui tem mais, mas eu vou contar, tá bom, gente? Então vamos lá, é só isso, tá? Eu já tinha colocado a panela no fogo, levantou fervura e essa panela é danada porque a sinox já viu, né? Eu vou colocar 6 folhas de louro, 1, 2, 3, 4, 5, tem 6. Vou colocar 6 folhas de louro e vou deixar ferver, vou tampar, tá? E deixar ferver por 6 minutos, tá bom, gente? Passando os 6 minutos, retira a panela do fogo, tá? Eu vou até contar aqui no relógio. Retira a panela do fogo, deixa esfriar e aí depois eu vou mostrar para vocês passo a passo como é feito, tá? Bom, gente, já esfriou, tá? Já perdeu 6 minutos, já esfriou, tá bom? Agora eu vou retirar as folhas de louro, tá? Nem sobrou quase água aqui. Retirar as folhas de louro e jogar fora, né? Aí, gente, agora eu vou misturar o açúcar mascavo, tá? As 6 colheres de açúcar mascavo. Misturar bem. Dissolver bem esse açúcar, tá, gente? Ele é meio difícil de dissolver, mas dissolve. E agora espremer um limão, tá? Quem quiser espremer no espremedor, tá, gente? Fica até mais fácil, tá? Prontinho. Enxugar minha mão. Agora eu vou acabar de misturar aqui. E vou colocar no vidro. Deixa eu ver se eu acho um funil aqui, gente. Eu tenho um funil ali dentro, mas o funil que eu tenho ali, eu tenho 2 funis. Eu vou colocar aqui dentro, e aí ele vai colocar no vidro ali, tá fácil. O outro foi aquele funil que eu tenho dentro, é mais para coisas que eu faço assim de... amaciante, de creme.
Eu gosto de misturar, sabe? Não deu muito não, viu, gente? Vocês podem dobrar a receita se vocês quiserem, tá? Agora mistura aqui. Coloca aqui, aliás, né? Mas tem que pegar esse restinho aqui. Prontinho. Aí, gente, esse é o xarope caseiro para tosse. Funciona mesmo, tá? Eu já vou tomar uma colher e vou colocar ali na geladeira. Ele pode ser tomado de... Não deu uma colher, tá? Ele pode ser tomado de 3 a 4 vezes ao dia, tá, gente? Ou conforme a tosse, né? Porque não faz mal, tá? Olha, gente, gostinho bom. Bom mesmo o xarope, viu? Agora eu vou guardar na geladeira, ele fica por 3 dias, tá? Conserva 3 dias. Então, se vocês fizerem a mais, vocês sabem que conserva só 3 dias na geladeira, tá bom, gente? Bom, gente, é isso aí, tá? Espero que vocês tenham gostado, tá? Façam, porque dá resultado, eu tenho certeza disso, tá bom? Eu vou continuar tomando o meu, porque eu realmente estou com uma tosse seca, chata para danar, acho que é por causa do tempo. E é isso aí, gente. Fiquem todos com Deus. E outra, eu vou deixar na descrição do vídeo como é feito esse xarope, tá? Os ingredientes, passo a passo para vocês, tá bom? E se vocês gostaram, dá um like, tá? Clique em curtir para mim, faz a diferença para mim isso. Deixe seus comentários no comentário, tá? E se inscrevam no meu canal. Quem ainda não se inscreveu, porque não sabe tudo, pergunta alguém, pergunta alguma pessoa, pergunta um parente como você se inscreve no canal, tá bom? Porque é muito fácil, gente, é muito fácil, tá? Mas é isso aí. Essas coisas acontecem. Tem gente que realmente não sabe manusear, né? A internet, o telefone, tudo igual. A minha irmã também teve uma certa dificuldade para se inscrever. Pois é, gente, então é isso aí. Não vou prolongar o vídeo não, porque hoje inclusive está aqui em frente aqui o prédio, enchendo mais, colocando, como é que fala? Concreto na laje, sabe? Enchendo laje aqui hoje. Então o barulho hoje aqui vai ser o dia todo com caminhões de concreto. Fiquem todos com Deus, tá? Não se esqueçam de mim, fiquem comigo, continuem comigo e agradeço a todos os inscritos do meu canal. Fiquem todos com Deus e beijos no coração de cada um de vocês. Gente, até o próximo vídeo, tá? Tchau!